Bolão, vergueiro! César! Beleza! Aí! Tira aí, pô! Acompanha! Peça! Puta que golaço! Puta que pariu! Na bola, Zé! Na bola, pô! Tá bom? É, pô! Basta! Opa, pênalti! César! Adoro essa porrada! Dá porrada, vamos dar! Deixa eu dar outra! Ai, pô! Puta que pariu! Freixo, tu tá bom, hein? Vou trazer você a calcinha! Você é teu assessor, hein? Tá vendo? Vou trazer a calcinha, velho! Olhou pra lá e chutou aqui. Amanhã vai ser outro dia. Hoje você é quem manda, falou, tá falado, não tem discussão.